Então, vamos retornar. Gostaria que todos tomassem o assento novamente, para a gente poder dar início novamente. Bom. Então, vamos convidar agora, neste momento, o senhor João Procópio, membro do Comitê de Transmissão de Energia Elétrica da Associação Brasileira da Infraestrutura e Indústria de Base, ABIDIB, para proferir a palestra Implantação de Reforços e Melhorias, Propostas para Aprimoramento Regulatório. Boa tarde a todos. Obrigado aí, Leonardo, pelo convite, né? A BIDIB agradece, de forma geral. A gente tem discutido muito aqui na ANEEL todos os assuntos pertinentes a essas questões de investimento e tal. Vocês vão me permitir, eu vou fazer. Eu estava com a apresentação pronta, mas pelo que foi tudo que foi dito aqui, eu quero abrir com uma outra questão. Eu tenho 33 anos de setor elétrico, quer dizer, só trabalhei no setor elétrico. E entrei no setor elétrico numa crise. Aliás, eu agradeço essa crise que eu fui contratado, porque tinha uma crise. Na época, eu fui contratado pela CEMIG para colocar em operação, né, eu era lá o engenheiro, o chefe de turno da usina térmica de Garapé, que estava parada há 5 anos. Parada só com a conservação de vários equipamentos. E me chamaram, como várias pessoas, para colocar em operação, porque nós estávamos numa crise energética. Estava faltando geração. E uma usina térmica de óleo pesado. Entendeu? Então, com isso, passei a funcionar no setor elétrico. Bom, primeira crise, me contratou. Muito bom. Alguma coisa aconteceu que o sistema não estava capacitado para atender aquela demanda naquele momento, isso em 86. Depois disso, depois vocês vão entender por que estou dizendo isso, veio o governo e começou a segurar a tarifa das distribuidoras. Isso eu já estava na CEMIG acompanhando isso. O que que aconteceu? Início dos anos 90. O governo teve que pôr a mão no bolso e entregar dinheiro para as capitalizar as distribuidoras. Por quê? Porque tirou delas, teve que voltar. E aí a sociedade pagou. Como pagou a entrada da usina térmica de Garapé? Aí, no longo desse tempo, outros exemplos tivemos disso. Outra questão muito interessante que aconteceu na minha carreira foi a questão das distribuidoras. Participei da discussão da empresa de referência. Uma discussão longa com a ANEEL. Discutimos muito tempo sobre isso. Afinal das contas, hoje não tem mais empresa de referência. A ANEEL simplificou. Se eu estiver falando alguma coisa aqui que vocês não concordam, depois vocês me digam. Agora, nós estamos, para mim, nós estamos em outra crise. A 579 a gente não consegue sair. Eu não sei se é só a crise brasileira, mas a crise do setor está aí. E me preocupa muito quando a gente fala assim. Vão mexer na regulação e o pensamento que vem, e aí o diretor-geral falou, não sei se ele quis dizer isso, o pensamento que vem, vão para a modicidade tarifária. Nossa tarifa está muito alta, vamos reduzir tarifa. Isso me preocupa muito. Reduz agora, mas a conta vem lá na frente. Então, o que eu peço é essa discussão nesse sentido. Vamos pensar no longo prazo, vamos pensar numa coisa que perdure. Vamos pensar numa regulação que possa valer por 30 anos, como são as nossas concessões. Se a gente pensar agora em resolver um problema de modicidade tarifária com a regulação, nós vamos pagar essa conta. Não tem jeito, a sociedade paga a conta, como está pagando a 579. Né? Para os mais jovens, a experiência de 86 ninguém viveu. Mas, enfim. Eu quero dizer isso, e isso me dá uma tranquilidade de falar o que vem a seguir.
eu vejo com muito bons olhos a atitude da ANEEL de fazer um aperfeiçoamento e a consolidação da regulação da transmissão. Isso é muito importante, porque realmente está uma concha de retalhos. Né? A minha experiência toda, eu fui diretor financeiro, CEO de empresa de transmissão e tal, minha experiência toda que eu vivi, avaliei empresas, participei dos leilões, que quando a gente viu o bid de uma determinada empresa, falou, ah, como que ela vai ganhar dinheiro nisso? Gente, esse número que ela bitou aqui, é impossível operar, construir, manter uma concessão com essa, com esse valor de RAP. E estava lá, a crise veio também, alguns quebraram. Né? Então, ou outros não construíram. Então, nós temos que pensar muito bem na hora que a gente fala de regulação. Bom, eu digo aqui que essa consolidação é muito importante. O caminho é esse mesmo. Tá? E eu acho que a gente tem que persegui-lo e fazer o mais simples possível. O que é simples, perdura. O que é complexo, não dura. Então, precisamos de uma regulação simples. Tenho falado isso aqui várias vezes. Tá? Eu vou falar um pouco, então, dado essa introdução, vou falar um pouco da associação que eu represento. A ABDIB é uma associação que engloba vários agentes do setor de infraestrutura e da indústria de base. Deixa eu ver como é que é isso aqui. Achei. Bem, o que é o nosso objetivo lá? Construir, ou contribuir para o desenvolvimento econômico e social do Brasil através da expansão de investimentos em infraestrutura e indústria de base. Nós estamos preocupados com investimento, a gente quer que o Brasil receba investimento. É esse o nosso objetivo principal. E precisamos fortalecer a competitividade entre as empresas de bens e serviços de infraestrutura, para poder reduzir o custo do investimento. Colaborar de forma decisiva com os agentes públicos e privados na busca de soluções consistentes para viabilizar investimentos em infraestrutura e para elevar a competitividade econômica do Brasil. Bom, nós estamos aqui fazendo isso, né, Leonardo? Colaborando com o setor público. Para vocês terem uma ideia, a associação hoje ela tem concessionários de serviço público, construtoras, fabricantes de máquinas e equipamentos pesados, fundos de investimentos, instituições financeiras, escritórios de advocacia, seguradoras, consultorias e empresas de engenharia. Como que a gente trabalha na ABDIB? Basicamente, a gente trabalha em forma de comitês. Como a gente tem uma pluralidade muito grande, a gente separou, segmentou a associação em comitês para trazer os temas relativos a cada segmento da infraestrutura brasileira. Esses comitês aqui são mais comitês, né, sustentabilidade, são mais, digamos, etéreos, né, mais de conceito. Aqui não, aqui são os comitês de setoriais, né, de petróleo, gás natural, recursos hídricos, saneamento, resíduos sólidos, indústria, telecomunicação, ferrovias, rodovias, portos, aeroportos, mobilidade urbana, que está definida aqui. E o setor elétrico. No setor elétrico, que é um setor básico para a infraestrutura, e a ABDIB vê isso com muita importância, existe um comitê estratégico, e aqui, no caso, são geralmente CEOs de empresas do setor, tanto de transmissora como geradoras, como as empresas integradas e todas. Um comitê de geração, de transmissão, o de distribuição de energia e de iluminação pública. No meu caso, eu coordeno esse comitê de transmissão. Tá? E como que funciona? Nas reuniões do nosso comitê, não tem só transmissoras. São convidados todos os associados à ABDIB. Então, a gente discute o setor de transmissão com advogados, com construtoras, com fornecedores de equipamento. Está lá na nossa reunião
a ABB, a Siemens, entendeu? Está lá Andrade Gutierrez, as empresas de construção, estão todos lá com a gente discutindo. Então, a gente vê o setor de infraestrutura, e não só o setor elétrico, de uma forma bem plural. E o nosso foco é isso, é investimento. A gente pensa e trabalha para fomentar o investimento em infraestrutura no Brasil. Bem, nós separamos aqui, agora eu vou mergulhar um pouco no setor elétrico. Isso aqui é uma lâmina que foi apresentada para o Peptone numa reunião que nós tivemos no final do ano passado, pelo nosso presidente. Qual que é a nossa agenda para o setor elétrico? É aprimoramento do modelo regulatório, nós estamos aqui com isso. Estabilidade regulatória, procurar sempre que os contratos sejam mantidos do jeito que foram formatados, tentar mexer o mínimo possível. Assegurar a conclusão das obras na qualidade e prazos estabelecidos. Aqui, como é que a gente faz isso? Hoje nós estamos com um comitê discutindo seguros e garantias das empresas que estão construindo as linhas de transmissão. Quais seriam os melhores, o melhor modelo para esse seguro de garantia? E garantir a remuneração adequada para os investidores, porque sem isso aqui não tem investidor, não, gente. Sem isso é impossível. Opa. Bom, setor de transmissão, a gente tem discutido. A gente acha que os contratos têm que ser os contratos respeitados. Regulação e processos relacionados com o mais simples possível. A ANEEL está muito focada nisso. Essa palavra foi dita aqui várias vezes, foi dita pelo diretor-geral, foi dito pelo Leonardo. É isso que ela está trabalhando. E a rentabilidade adequada para os investidores. Bom, aqui, o que que a gente pensa, né? Aqui, Leonardo, um recado. Para que a ANEEL atinja o seu objetivo estratégico, é necessário que seja resgatada a confiança entre os regulador, operador e concessionárias. A gente observa, às vezes, um pouco de desconfiança entre regulador, operador e os agentes. A gente precisa, para ter um debate adequado, nós precisamos resgatar essa confiança. Somos todos brasileiros, vamos falar assim. Todos nós estamos imbuídos de fazer o nosso país crescer. Por que que eu estou dizendo isso, né? Eu acho que a gente precisa de confiança e equilíbrio aqui. As decisões precisam ser debatidas. Porque a ANEEL quer modicidade, o ONS quer disponibilidade. A ABDIB quer sustentabilidade. Não estou dizendo que a ANEEL não queira sustentabilidade nem disponibilidade, estou falando dos focos principais. Né? Nós, na ABDIB, temos transmissoras, fabricantes e tal. Então, nós estamos representando todos os segmentos. Tá? Então, por isso que a gente precisa trazer essa representatividade para cá, para a gente poder fazer um debate construtivo. A ANEEL já está fazendo isso. Eu até diria que a ANEEL saiu na frente. Nós estamos falando isso aqui, mas são na frente. Eu participei, tem um ano que eu estou na ABDIB como coordenador. Um dos primeiros assuntos que eu fui tratar foi a regulação do HVDC, ou CCAT, né? E nós debatemos muito, exaustivamente. Na sexta-feira passada, tivemos uma reunião excelente, onde a ANEEL apresentou, a Isabela está aqui, fez uma brilhante apresentação lá, dizendo exatamente isso, que aquelas contribuições que os agentes levaram, mais a preocupação do regulador, foram colocadas em discussão e chegou num denominador comum. Eu acho que é isso, é debater. Agora, foram várias reuniões. Se foram muitas com a ANEEL, entre nós foram centenas, né? É, Fred? O Fred está aqui e sabe dizer como é que foi debatido. O Júlio não está aqui, que coordenou, mas... Então, a gente está vendo muito bem essa disposição da ANEEL de fazer um debate aberto. Está certo que
a regulação do CCAT foi um processo novo. Nós estávamos discutindo uma regulação nova, aqui nós estamos revisando a regulação existente. Mas o que, que não tem, quer dizer que o modelo que foi usado lá não possa ser usado aqui. Bom, te falo também, nós estamos aqui, né, discutindo. Se eu estou pedindo um debate aberto e confiança, estamos aqui. Se a ANEEL não estivesse pensando nisso, não teria chamado a gente para fazer um workshop. Não teria chamado pessoas da qualidade aqui do Paulo, da Marisa, para discutir esse assunto. Né? Então, eu acho que a gente precisa resgatar essa confiança. Nós precisamos confiar no regulador, o regulador confiar na gente, o ONS confiar, e a gente não pus a EP aqui, o pessoal da EP está aí ainda, mas é como se tivesse. Né? Tá. Senão ia ficar muito grande ali, mas considere-se o Ministério, todo mundo, essa discussão tem que ser aberta e tem que ser exaustiva, gente. Ninguém sabe o problema do outro na profundidade. Né? Então, Leonardo, o que a gente pede aqui com o Abdibe é uma discussão bem ampla sobre os assuntos. Eu sei que você vai fazer isso, eu sei que você está fazendo isso, mas a gente quer reafirmar isso e agradece de novo a possibilidade de estar aqui debatendo o assunto. Bom, agora já vou entrar no tema. Né? Na verdade, o que me pediram é para falar sobre reforços e melhorias. Isso aqui eu tive de me aprofundar. A minha formação, basicamente, é financeira, é evaluation, é financeira, apesar de ser engenheiro eletricista e ter operado usina. Né? Mas, enfim, o que, que a gente vê? O passado. Vamos esquecer, né? Vamos aperfeiçoar a regulação. O aperfeiçoamento da regulação passa pelo entendimento das necessidades atuais e futuras do sistema de transmissão, que é o que nós estamos preocupados. Nós estamos preocupados com o sistema de transmissão, cada um na sua caixinha, né? Mas a preocupação é uma só, é se a transmissão está atendendo às necessidades do nosso país. Alguém disse aqui que a gente precisa olhar a transmissão como uma empresa, né? Não podemos olhar uma subestação, uma linha separadamente. Na verdade, está toda interligada. Então, o que, que a gente quer? Né? A gente tinha equipamentos novos no passado, em menor número, o processo burocrático, muito longo, e tratamentos individuais. Isso talvez coubesse lá, você vai tratar cada melhoria, cada reforço individualmente. E o custo começou a se aumentar à medida que foi aumentando o número de agentes e de equipamentos. Bom, futuro, necessidade crescente de rejuvenescimento do parque. Precisamos mudar o parque. Isso foi a discussão, então, foi aqui. Tratamento padronizado para agilizado e seguro. Ou seja, vamos padronizar. Algumas coisas podem ser padronizadas. Algumas coisas representam um pouco no valor. Algumas coisas, nós vamos trazer a proposta relativa a isso. E redução de custo para todos, né? Para a ANEEL, para o ONS e para os agentes. Bom, a mensagem aqui é o sistema de transmissão já possui um grande número de equipamentos que precisam ser revitalizados ou substituídos. Bom, isso todo mundo falou aqui, eu não vou me ater aos números, porque nem esse número nós pegamos, e tem números diferentes. Né? Aqui, ó, em 2013, a gente tinha... Aqui são ativos totalmente depreciados, ATD. 22% dos ativos depreciados em 2013. Nós já estamos em 48% dos ativos depreciados. É claro que houve aí um problema também sistêmico quando as transmissoras que sofreram renovação não receberam a remuneração adequada em relação aos ativos, é a história, todo mundo sabe, não preciso dizer. Obviamente, todas essas transmissoras pararam de investir, não tinham recurso para investir. Então, houve o problema agigantou-se, né? De 22 para 49 em 5 anos. E, se deixarmos como estava, vão ser 63%. Bom, isso aqui já é certo. A gente acha que, aqui nesse ponto, e foi dito isso aqui várias vezes, que o agente é o melhor
a transmissora é o melhor agente para identificar a real necessidade, já que ela que gera o ativo. Né? A gente acha que a ANEEL, como é na distribuidora, e se a gente conversar com colegas das distribuidoras, o processo, claro que tem sempre reclamação, mas o processo funciona bem quando a ANEEL dá liberdade para o investidor fazer seus investimentos e, lá na frente, ela vê a prudência e pune quem não foi adequado com a prudência. Né? A gente acha que um caminho, não estou dizendo que o caminho seja esse, mas a gente acha que o caminho pode ser parecido com esse, nessa questão. Né? A gente precisa de agilidade. E aí, de novo, eu volto a falar, vamos confiar na capacidade de decisão das transmissoras. Né? É óbvio que quem não fizer jus a essa confiança deve ser punido. E a ANEEL tem a condição de fazer isso. Bem, agora, o que, que nos preocupa? Aqui eu estou entrando numa seara que já foi discutida, debatida, só fiz uma forma diferente. Tá? Aqui nós só estamos vendo de uma forma diferente. Isso aqui é o fluxograma, né, de como acontece em relação às melhorias, né, que as melhorias vão para o plano de modernização, o PMI, e a transmissora executa. E os outros maiores, né, que a gente está chamando de melhoria de grande porte, tem um processo de passar aqui, vira reforço ou não vira reforço, e chegar na ANEEL para ser aprovado. Bom, o que que, no caso aqui, representando a todos, né, o que que as transmissoras se queixam, vamos dizer assim? Demora muito. Eu preciso reparar meu equipamento rápido, mas esse processo é lento. Ele, às vezes, é impreciso. Às vezes, a ONS diz que aquilo ali é uma melhoria, eu faço a melhoria, vai na ANEEL, a ANEEL diz que não. Então, é um processo que deixa as transmissoras, além de demorar muito, inseguras com as decisões que podem vir. Entendeu? Eu acho que a grande oportunidade é a gente resolver isso. Né? E aí eu posso até falar um pouco da questão. Né? Eu estava aqui muito cético em relação àquelas definições todas de final de vida útil. Falei, coxa, isso aqui vai dar uma discussão sem fim. Que dia que vai ser o final da vida útil daquele equipamento que eu vou poder trocar e vou ser remunerado pela troca? Pô, isso aqui não vai ter saída. É econômico, é regulatório? Aí veio os dois aqui da última palestra. Vou até um negócio aqui que chama gestão de ativo que pode resolver isso. Né? Aí eu já fiquei mais tranquilo com isso. Só que depois eu fui conversar, me disseram também, não, mas isso é longo, demora uns 3 anos para implantar, não resolve os problemas agora. Bom, então nós temos um caminho a seguir, no meu entendimento, mas também temos um problema para resolver, que é urgente. Né? E eu acho que a proposta que eu estou trazendo aqui pode nos ajudar a pensar nisso. Bom, então é isso aqui, o Leonardo, a grande questão. Você vai fazer um PMI que demora 1 ano para ser publicado, depois que vai para o PAR, aí passa 2 anos, a transmissora precisa investir, está lá com equipamento, e o atraso vem, o sistema fica comprometido, aí depois desliga o equipamento, a transmissora é punida para o PV e vai assim por diante. Deixa eu acelerar aqui, que eu acho que já... Bom, o que a gente está trazendo aqui também é um escopo, é uma proposta ainda, que eu acho que também já foi dito. O que a gente queria? Que o ONS fizesse aprovação e que a transmissora, à medida que caísse no PMI, a gente já podia executar. Entendeu? Aí que vem a questão da confiança. Vamos confiar. Depois, se fizer errado, pune. Entendeu? E isso aqui vai para o plano de modernização para ser registrado. Mas as transmissoras ficam liberadas. E mais do que isso, a gente queria que isso fosse contínuo. Não é fazer um PMI que vai começar em agosto, vai terminar em dezembro, publica, aí a transmissora vai se programar para executar e tal. Poxa, sentiu a necessidade? Joga lá, o ONS avalia. Eu nem sei, nem conversei com o Álvaro, com o Antônio Carlos, isso funciona, né? Isso fica para depois. Mas vamos fazer assim, vamos passar isso direto, vamos fazer isso acontecer rápido. Né? Bom,
Claro que vai ter aquelas questões importantes, será que tem ampliação, será que não tem ampliação? Vamos aproveitar que tem que trocar o equipamento, que tem que fazer manutenção, já vamos fazer a ampliação, já vamos aumentar a capacidade do transformador? Aí, certo, vai para cá, vai passar pelo comitê da EP, vai para o Ministério, vai fazer o toque. O que a gente pede aqui é para andar rápido também, para um processo que seja mais célere, né? Obviamente, essas discussões vão estar dentro da consulta pública, da audiência pública e aí por diante, né? Mas a ideia está bem tá colocada. Bom, aqui a questão dos reforços também, né? A gente queria que fosse agilizada a aprovação dos reforços, que dá melhor atendimento, dá um atendimento adequado ao sistema brasileiro. Também eu acho que a EP falou aqui, vocês estão preocupados com isso, estão procurando fazer isso. Eu vou andar rápido. Bem, como mensagem final, né, eu vou ler aqui rapidinho, a gente quer um debate aberto e baseado na confiança entre os agentes envolvidos, que trará mais robustez e longevidade para a regulação. Deixar mais clara a definição de melhorias e reforços. Isso aqui é consenso. Eu não preciso ficar batendo isso aqui, porque todo mundo quer que fique mais claro. Até se a gente caminhar para um negócio de entregar para o INS e tal, a gente precisa estar bem claro o que é um e outro, para não ter dúvida. Né? É diferenciar o tratamento das situações caracterizadas como urgentes para garantir a normalidade operativa do sistema de transmissão. Foi dito isso aqui também. Né? Tem algum tipo de melhoria ou de reforço que ele precisa ter um tratamento diferenciado. Dar mais liberdade aos agentes na gestão dos seus ativos, que são eles os que conhecem, né, as condições operativas dos equipamentos. Considerar a aprovação no SGPMR pelo ONS como definitiva. Eles já fazem o enquadramento, a gente está definitivo. Acabou. Tornar o processo de cadastramento e aprovação das melhorias contínuo, aquilo que eu disse. Eliminar datas para apresentação das demandas dos agentes e uma data para aprovação de todas as melhorias em conjuntos. Achamos que é melhor que fosse mais... A ANEEL deve verificar nas revisões a prudência dos investimentos, usar um modelo similar de exposição. Quer dizer, se você delegou alguém, se você fez, uma hora vai ter o cheque, e aí vamos ver se aquilo foi feito de acordo com o que foi determinado. Agora dancei. Bom, era isso. Eu acho que... Como é que sumiu aqui? Como é que faz? Vamos ver só o último tópico que eu já libero aqui. Essa aqui. Ok. E, finalmente, os montantes de receita adicional devem ser calculados conforme o banco de preço e ajustados às revisões. Isso aqui é uma sugestão, porque, já que você vai dar a liberdade, tem que ter uma referência. E a referência que nós temos é o banco de preço. Tá? Leonardo, é essa a nossa contribuição nesse momento. A gente acha que a ABDIB pode colaborar muito mais, e a gente agradece de novo a oportunidade e confiamos que esse processo, como foi com a consulta pública, as audiências públicas, mais esses debates vão ser muito bom para todos. E pode contar com a gente. Ok? Muito obrigado. Então, agradecemos ao senhor João Procópio e convidamos agora o senhor Mário Miranda, representante da Associação Brasileira das Empresas de Transmissão de Energia Elétrica, ABRAT, para proferir a palestra Equipamentos em Fim de Vida Útil Regulatória, proposta para aprimoramento regulatório. Obrigado. Obrigado. Que tempo que eu disponho, senhores? Quantos minutos? Meia hora também?
que eu não gosto de ultrapassar, porque senão deve ter PV também de auditório, me fico preocupado, senhores. Boa tarde a todos, cumprimento a ANEEL na pessoa do Leonardo, que lidera este tipo de audiência, que para a BRAT é muito satisfatória, ouvir toda a sociedade e depois passar para a consulta pública, em seguida a audiência pública. É uma maneira bastante salutar para que nós possamos assim trabalhar. Não é isso não, meu jovem. Essa já é foi. Mesmo, já foi. Essa já foi. Desculpa, essa daqui. Ó. Fazer a nova apresentação de novo. Hein? Isso. Agora vai. Obrigado. Como é que eu passo isso normal, né? O senhor pode pegar aqui e pode passar por aqui. Tá, obrigado. Obrigado. O nosso comercial, etc., com as associadas da BRAT, já chegamos a 95% do mercado e a nossa meta é chegar a 105% no ano que vem, ou seja, ficar sobrecontratado. Senhores, quando se fala em gestão de ativo, quero dar um exemplo bastante simples para os senhores. A bateria do meu carro estragou, fui fazer a ligação na Maravalhas, ali na 704 Norte. Quanto custa a bateria? R$ 600. Vida útil, 2 anos. E com vida útil de 1 ano, R$ 400. Já chegou nesse nível a bateria de automóvel. Como foi muito bem explicado, pela gestão de ativo, a gente teve que colocar em base econômica, então, valor presente e tal, 600 e tanto, contra R$ 800, ficou mais barato, a taxa de desconto de 10%. É assim que a gente tem que trabalhar. Por outro lado, o fator risco não pode ser uma bateria que possa afetar o meu desempenho econômico, que é ter uma caminhonete. Então, é assim que a gente tem que ter essa visão, senhores. Ó, meu jovem, as pilhas aqui saíram, viu? O grande problema que nós estamos enfrentando, senhores, é periodicamente os atos de governo que afetam ao setor elétrico. A medida provisória 579 trouxe o efeito deletério que espera-se que vá se encerrar em 2024, apesar dela ser de 2012. Por quê? Ela reduziu 68% das receitas das transmissoras, sem, contudo, reduzir também as suas obrigações. As obrigações de melhoria e de reforços continuaram, porque é imposto ao consumidor ter uma qualidade de atendimento. A adequação do fornecimento da prestação de serviço é uma exigência contratual, apesar de todos os efeitos criados. Por outro lado, criou um EBITDA de 102%. As empresas ficaram negativas sem nenhuma capacidade de financiamento. Portanto, aquelas que o eram obrigadas fizeram-no sobre alto custo de dinheiro que não são repassados à receita. Também, por isso, fizeram o PMSO, reduzindo no período em 3 anos, está em valor corrente, reduziram 24%. E, neste caso, reduz aonde? Pessoal. Na cultura das empresas, onde as transmissoras existentes são justamente aquelas que tinham a maior cultura de planejamento, que praticamente encerrou, e ficou agora com a operação e manutenção. Aqui está a cultura que iniciou nos anos 50 com a Chesf em 230 e depois em 78 com Furnas na usina de Estreito, não é? Em 500 KV. Essa cultura tem que ser mantida. E, acima disso, senhores, o que deu em conta tudo isto foi de que perdeu-se a receita de 2012 até julho de 2017, passamos 5 anos neste deserto, Moisés teria problema, apesar de são 40 anos, mas tinha pouca água. Aqui, no nosso caso, foi pouco recurso. E, desta maneira, somente em julho de 2017 é que passou-se a entrar novos recursos. Foi assim que nós fizemos o trabalho conjunto com a ANS de levantar quais eram os equipamentos prováveis em final de vida útil e também estabelecer uma estratégia de substituição. Foi por isso que apareceram os 97 mil equipamentos. Ao valor de 21 bilhões, mas 21 bilhões é no banco de preços da ANEEL do equipamento. Falta desmontagem, construção, montagem, toda essa parte. Então, nós já estamos falando em R$ 31 bilhões.
É muito mais do que aqueles 21 bilhões. Temos recurso para isto? A questão não é só recurso. Temos capacidade industrial? Temos como atender a um programa estratégico de substituição? É isso que nós estamos trabalhando. Tem um grupo de trabalho especial do ONS olhando a questão da linha de corrente contínua de Furnas, que entrou em operação em 84, portanto, 35 anos já de operação. Esses são os elementos que nos preocupam. E, apesar de que os conceitos são os mesmos, o que eu vou fazer aos senhores é um panorama bastante restrito ao ambiente da subestação, porque justamente este é o ambiente que tem mais sofrido transformação tecnológica, não é? E assim, senhores, dentro da nossa perspectiva, o tempo de vida útil dos equipamentos fabricados recentemente será menor, esta é a tendência, do que aqueles fabricados no passado. É isso que nós estamos constatando. A geladeira frigideira da minha mãe durou 40 anos, ela não queria trocar. Hoje é objeto que se joga fora, não dura 3, 4, 5 anos. O mundo está mudando. Tá? E os motivadores? A competição no mercado, a agregação de novos requisitos de operação do sistema elétrico. E dentro da competitividade do mercado, houve uma redução do preço. E aí nós vamos ter que falar. Tem dois elementos distintos, CAPEX e OPEX, mas eles vão ter que se juntar agora no processo de tomada de decisão. Não é mais só o de entrada, investimento, é mais o custo de manutenção também. Esses dois passam a ser elementos bastante próximos para orientar as próximas decisões das empresas. E também as minimizações de projeto, que houve redução dos coeficientes de segurança aplicados aos projetos computacionais. Quando eu fiz projeto de transformador, usava 1.3 Tesla, agora está 1.8, diminuiu o tamanho, mudou completamente, senhores. Agregação de requisitos de operação do sistema, os procedimentos operativos, né? Elevação de valores de curto e frequência de manobras. Isso é uma constatação. Por isso, senhores, lá na década de 60, 70, a vida média operativa, que é o nosso levantamento, era da ordem de 34 anos, preço de disjuntor, 350 a 400 mil dólares, eu estou começando pelo disjuntor. Também os seus meios de extinção eram totalmente distintos e havia um grande custo de O&M, porque era remuneração pelo custo. Esse mundo mudou. As reformas eram feitas no campo, como ainda hoje é possível a usina hidrelétrica, que seu canteiro de obras ainda é no próprio local de geração. Mas a subestação está mudando, o enfoque dinâmico de gestão está mudando, senhores. E depois, nos anos 80 e 90, a vida operativa média subiu um pouco mais de 33, foi até um pouco maior. Contudo, há que se destacar, aqueles disjuntores que manobram reatores e capacitores não são 30 anos, 5 a 10 anos, precisa detalhar essa excepcionalidade. Tá? E os preços estão caindo, 260 a 400 mil dólares. Né? As atividades no campo também de manutenção, de reposição com equipamentos, está cada vez mais alto custo. O OPEX está se aproximando do CAPEX. E agora, a partir dos anos 2000, equipamentos com 18 anos, nós estamos com previsão de vida que está inferior a 33, pelos diagnósticos que temos levantados, porém mantém aquelas dificuldades para os disjuntores que manobram determinados equipamentos, e os preços caíram violentamente de 450 mil para 150 a 200 mil dólares. O que, que está mostrando isso, senhores? Que está mais barato substituir do que manter. Aquelas atividades de grandes reformas, de grandes retrofits, está levando um sinal econômico, já que não é grande elemento para isso. Por isso, a nossa questão, que a gente já passa a informar, da inviabilidade econômica de reconstrução em campo. Se os senhores notarem, olha esse disjuntor que a doutora Marisa apresentou, não foi isso? Ele é dos anos 80 e 90. Olha, o mesmo disjuntor com a mesma habilidade. Diminuiu completamente o tamanho, diminuiu o preço. Porém, a vida útil está reduzindo. Né? Está virando bateria de automóvel, com tempo certinho de cronômetro para encerrá-lo. Né? E assim, senhores, marchando agora para o transformador de potência, os elementos mais importantes de uma subestação,
o infarto do transformador está ali em 20 a 30 anos. Tá? Ali é que está o grande problema. Se passou dali, ele chega um pouquinho a mais. É igual nós, se passou da infância aos 4 anos, com vacina, etc., etc., a gente chega aos 90, 100 anos. Porque se colocar na mortandade da geografia humana a criança de um mês com o velho, a média é baixa. Mas se você retirar somente aqueles que têm sobrevida a partir de 5 anos, essa taxa nossa é muito maior que 78 anos. Depende como trabalhar essa estatística. Esse é o elemento. Então, o transformador aí está. E vejam lá a minimização do projeto. Nos anos, há 40 anos atrás, o mesmo transformador pesava 335 toneladas, há 20 anos, 271, e o mais recente, 237 toneladas. Está aumentando o fluxo naquela seção, né, para poder o nosso amigo Marcos poder fazer as conversões. E o que mostra, então, é isto. Reduzindo o volume, os cálculos estão cada vez mais finos, coeficiente de segurança menor. Os equipamentos estão custando menos, mas não se assegura mais aqueles tempos de vida de 40, 50 anos, como se viu, e isso pertence àquela família do passado. Esse é o grande problema de falar qual é a vida média do equipamento, é a somatória das famílias de várias genes, de vários DNAs que conduzem ao elemento. Não dá para falar que todo equipamento vai durar tantos anos, mas aquela família, aquela quantia vai chegar no valor médio. Ok? Continuando, então. E na área do SPCS, proteção, medição, automação, houve uma mudança formidável nos processos industriais, saiu-se do ambiente eletromecânico, passou-se para a eletrônica e depois digitalização. Com isso, a própria ANEEL regulamentou a alteração de 30 anos da vida útil regulatória para 15 anos, e é isso mesmo. Mas, por outro lado, os preços reduziram violentamente. Os equipamentos que eram digitalizados, hoje você compra um sistema de proteção que faz a função direcional, distância, sobrecorrente, né? 50, 51, todas as funções, custam o quê? 30 mil reais. A soma individual, se for levar o que era antes, é 200 mil reais, essa é a diferença. Então, aquele OPEX, o custo de operação da pessoa está diminuindo, mas o equipamento, você chega à conclusão que está mais fácil substituí-lo do que fazer qualquer atividade direta nele. É isso que tem mostrado e nos tem induzido à compreensão, né? E também a entrada desses grandes elementos das unidades remotas, né, para fazer a interface entre os equipamentos de manobra. Nós não tínhamos isso, até 30 anos atrás tinha, depois não. As vidas estão reduzindo violentamente, senhores. É isso que nós queremos fazer, né? E assim, um dos elementos mais sensíveis que nós temos, principalmente nessa cultura de manutenção, vem a ser na observabilidade do equipamento, principalmente o transformador com os ensaios de gás cromatografia. Você vai acompanhando por família, por fornecedor, por ano de fabricação, chega uma hora que o equipamento começa a degradar. Os gases combustíveis começam a piorar, a aparecer, a partir lá do nosso amigo hidrogênio, tal, etileno, e por aí vai. Não é? E o que se faz? Ou você monitora e faz atos que possam aumentar a duração, ou você, então, tem que buscar o encerramento regulatório deste equipamento. Não há critério regulatório formal, mas profundo, para uma tomada de decisão da substituição desses equipamentos, principalmente os que venceram a vida útil regulatória. O RBCA, em 2023, estará 100% encerrado a vida útil. Por isso que chegou naquele índice de 50%, porque os licitados alcançaram agora 70 mil quilômetros de linha, né? E tem 70 do RBCE. Os riscos não estão alocados convenientemente. Por quê? Ativo que venceu a vida útil regulatória não tem seguro. Assim como o nosso veículo de 10 anos não tem seguro. Por quê? Pelas leis brasileiras, você é obrigado a ter equipamento sobressalente pelos 10 anos. Como é que você vai ter sobressalente para equipamento de 30 anos? São elementos complexos de se trabalhar. Não é fácil. A legislação não alcança equipamentos de longa duração de maturidade.
Os próprios fabricantes de automóveis têm dificuldade na securitização por causa disso. Eles não conseguem sustentar 10 anos de fornecimento sobressalente. E quando o tem, o preço é tão desarrazoado que é mais barato, mais econômico, substituir o bem do que comprar uma reforma, como foi em vários casos que nós temos percebido e constatado. Uma das propostas que nós temos é de avaliar localizadamente, dependendo do equipamento e da sua região, dependendo dos estresses que ele tem levado, se é uma região mais sujeita a níveis isocerálnicos, mais sujeitas a níveis de curto-circuito ou de manobras, que o Nordeste tem um problema sério, não tem tanto problema de raios, mas está tendo um alto nível de manobras de linhas de transmissão, ausência de compensadores síncronos, que a gente espera que isso seja corrigido, que está antecipando a vida útil do equipamento. Mas pode ser que no Nordeste, para determinado tipo de equipamento, a extensão de vida útil seja uma possibilidade. No entanto, na região sul, pode ser que, devido ao aumento de nível de curto-circuito, já não seja razoável para determinado equipamento. É este jogo, não é um equipamento em si, e sim determinados equipamentos a gente poderia pensar. Para quê? Estender a sua vida útil física a maior, porém com adequada alocação de riscos. Este não existe. E o que nós estamos trazendo, incorporando um pouco mais de dificuldades nesse nosso movimento permanentemente instável, é de que a tarifa, as condições econômicas do contrato de concessão reflitam adequadamente as custas de uma confiabilidade requerida pelo consumidor. A nossa preocupação não é risco na União. A União já tem um contrato de concessão. O risco é de prestação de serviço para o consumidor. É ele o nosso cliente, é com ele que nós devemos ter a qualidade que é, sim, é medida pelo poder concedente, diante de um contrato estabelecido com a União. Nós precisamos atender ao consumidor com uma qualidade, com preços, com tarifas módicas, com certeza. A porta de entrada é a licitação da concessão de transmissão, e que as atividades consequentes têm os mesmos sinais econômicos. Um OC de licitação ser distinto de um OC de reforço, tratando-se ambos da mesma ênfase de expansão, parece desarrazoado, porque os riscos são similares. E o que nós precisamos para se manter a prestação de serviço adequada é que esses pilares da gestão de ativo, evidentemente, olhe os custos dos empenhos e a alocação de riscos adequada, que seja mitigado esse risco. E as palavras-chave são o equilíbrio entre os agentes, que é esta missão da ANEEL, uma abordagem integrada, já foi bastante mencionada aqui, ouvindo todos os elementos desta governança, simplicidade regulatória e atualidade. Atualidade, revisitar periodicamente o banco de preços, revisitar periodicamente a questão das datas, das idades, isso é correto, é consentâneo com a realidade de fabricação de novos equipamentos que seguem novas tecnologias, isso é totalmente correto. Nós temos que fazer esse esforço. E entendo mais que este ciclo regulatório, fatalmente, ele ainda não se encerrou. Encerrará em 2029 com a minha querida subestação Itajubá, porque é a primeira concessão licitada que vai vencer. O ambiente regulatório vai ter que ser revisitado. Houve uma vida econômica, como é que se dará a nova licitação? Na hidroeletricidade, que é um canteiro de obras, se trata-se de quando se vence a concessão e licita, como foi as usinas agora ali do Paraná, você tem condição de revisar o estator, o rotor, você tem como entrar nas pás da turbina fazendo trabalhos lá de melhoria, sem precisar melhorar o rendimento, porque o Brasil era o grande país de desenvolvimento da tecnologia hidrelétrica. Hoje vai parar em 95, deixamos de investir em hidroeletricidade, então deixamos de utilizar o aperfeiçoamento tecnológico. Mas as mudanças são feitas lá. Todavia, na subestação, já não é mais assim.
nós não temos elementos que possam fazer mais as reformas lá dentro da subestação, porque os custos das reformas já estão chegando no capex do equipamento. Então, é mais barato substituir o equipamento começando nova vida. E os equipamentos que serão licitados, precisamos saber quais serão estas regras para conhecer os valores salvados da depreciação que não ocorreu, onde o importante é que se fosse a vida econômica consentânea com o prazo da concessão e com a vida média de todos os equipamentos, para não gerar absolutamente claim consequente. E assim, senhores, caminhando para o final, nós precisamos trabalhar um cenário bastante sensível dos equipamentos, porque nós detemos equipamentos de geração de 1970, 80, com tecnologias bastante distintas. Fazer uma projeção de vida útil futura não é fácil, porque se tornará um enfrentamento perante novas tecnologias fabris. Fazer uma divisão média desses equipamentos, somando todas essas famílias, é uma ciência artesanal. A regulação econômica deve ser fundamentada na realidade do que foi realmente implantado nas instalações. Reinvestimentos na transmissão existente deve ser visto como fator estratégico para o setor elétrico brasileiro, olhando o planejamento estratégico, dado que a transmissão significa 5% da receita total do setor elétrico. Contudo, ela guarda a responsabilidade de ser o elo integrador de todos os agentes de geração e de distribuição. A abordagem regulatória deve-se considerar a necessidade de revestimentos e de possibilidade de extensão de vida útil. A necessidade de planejamento integrado da expansão e manutenção, pensando na confiabilidade integrada das instalações e funções de transmissão. A atividade da manutenção, que sempre era o fim da linha de uma sequência normal de planejamento, operação e manutenção, passou a ser agora elemento de subsídio à tomada de decisão do planejamento, para saber se vai, quando é que o equipamento dura, quantos anos a mais, e se durar, aí entra como componente a EPE, para saber se substitui como reforço para uma potência maior ou se mantém a mesma situação de capacidade. Não esqueçam, senhores, a vida útil regulatória dos ativos proposta pela ANEEL, efetuada pela Resolução 367/2009, foi feita mediante uma larga pesquisa internacional, com dados de fabricantes, dados dos agentes, e assim definiu o conceito de vida útil média regulatória. E, com isto, essas vidas úteis médias para os diversos equipamentos levam uma subestação a coisa de 31, 32 anos, onde pode ser que equipamentos vença sua vida antecipadamente, que é o que nós estamos sofrendo agora com alguns TCs, de ter que substituir 1.164 transformadores de corrente com encerramento antecipado de vida útil. Este é o risco do concessionário. Por outro lado, se o equipamento dura mais que a vida útil regulatória, o consumidor ganha, porque há um diferimento de reinvestimento em novo equipamento. Contudo, o transmissor está sob risco. Não tem seguro. Os custos de operação são superiores. Qual é o sinal regulatório que eu tenho para manter um equipamento pós-vida útil regulatória? Somente da indenização do investimento prudente na sua reforma. Isso não cobre o risco que está associado a este trabalho, senhores. Quanto mais idoso, mais problema, mais exames. Eu tenho isso como exemplo, passei a fazer determinados exames a mais agora, não é? Isso é normal da vida, senhores. Tá certo? Essa é a grande questão que nós enfrentamos. Precisamos de uma vida útil regulatória que represente a expectativa média dos ativos, sempre média nessa arte de buscar genéticas distintas para a mesma função do equipamento. Ativos retirados antes do final da vida útil provocam perda da reintegração do residual. É a resolução 643-443. Ativos com sobrevida não têm nenhum reconhecimento tarifário ou prêmio de risco. Assim,
uma necessidade de ajustar esse sinal regulatório. Nós entregamos à ANEEL um estudo do professor do Centro de Estudos de Regulação de Mercado, que mostra que, se houver uma variação de receita de 5% do agente transmissor, dependendo se ele é pequeno ou se ele é de grande porte, fizemos dois exercícios, dependendo do grau de alavancagem dele, uma máxima e a outra sem alavancagem, capital próprio, equity, tudo isso. Por uma variação de 5%, o risco do negócio, do ponto de vista do investidor, passa a ser de 47%. Para uma tomada de decisão, senhores, então, de permanecer com ativo totalmente depreciado, é muito alto para o concessionário permanecer. Então, o sinal regulatório que tem é de substituí-lo. E isso, para nós, é muito doído para quem tem cultura que nasceu com transformador, quem nasceu com equipamento, fez o comissionamento e ficou lá. Ou seja, que tem tecnologia de estendê-lo, porém o risco fica muito alto de mantê-lo. Isso não é fácil. Então, o que é que nós estamos em cima disso? Regulação econômica, que a contábil que tem que advir da física real, e aí sim nasceu uma adequada regulamentação, baseado nessa experiência. Não é por outro motivo que nós deveremos agora, em junho, fazer um seminário internacional, trazer os agentes da Colômbia, do Chile, de Portugal, Espanha, a Aitos americana e também na Finlândia, para que aprofunde este caso, porque será consentâneo com a audiência pública da ANEEL, de sorte que nós possamos ainda contribuir com mais aprofundamento nessa questão. Portugal tem uma experiência muito interessante de extensão de vida útil para determinados casos, que aí nós queremos saber se isso seria aplicável ao Brasil. Era o que eu tinha a falar, muito obrigado, espero que não tenha PV agora. Agradecemos, senhor Mário Miranda. E agora abrimos mais um espaço para perguntas, e eu já convido aqui para compor a mesa o senhor Leonardo Queiroz, seu João Procópio e o senhor Mário Miranda novamente. A plateia vai ter a oportunidade de fazer pergunta, novamente no mesmo formato, as recepcionistas vão ficar atentas, é só levantar a mão que ela leva o microfone até vocês. Enquanto vocês preparam as perguntas aí, fica todo mundo tímido nos primeiros minutos. Eu não vou fazer pergunta, não, nem para o Mário, nem para o João, mas eu queria falar um pouco, pontuar umas questões que tanto a professora Marisa levantou, quanto o João, desse relacionamento, né, regulador, Ministério de Minas e Energia, Empresa de Pesquisa Energética, Operador Nacional do Sistema. Esse relacionamento, a gente está trabalhando para evoluir esse relacionamento para um relacionamento maduro, né, onde fique muito claro, muito bem pontuado, que o nosso objetivo é um só, assim como o João falou, assim como a Marisa falou. O nosso objetivo é um setor elétrico, né, que funcione bem, atenda ao consumidor final e com uma tarifa módica, justa. Né? E assim, vou copiar o João, vou começar lá em 86, não, que eu estava só aprendendo as vogais ainda, em 86, mas a minha carreira profissional é basicamente aqui na ANEEL, né, tirando um ano que eu servi a Força Aérea, o resto é tudo aqui dentro, e eu venho para cá todos os dias na certeza de que eu quero fazer o melhor pelo setor elétrico. E refletindo assim, se eu não estivesse na ANEEL, eu estaria em algum lugar onde os senhores estão, né? Senhores, eu estaria no Ministério, na EPE, ou em alguma transmissora, e eu tenho certeza que eu estaria fazendo do mesmo jeito que eu faço aqui, fazendo o meu melhor para o setor elétrico. Então, não dá para a gente um olhar para o outro e achar eu estou fazendo o melhor para o país, mas eles não. Eles querem o lucro, eles querem um cargo melhor, ou eles querem... Não, a gente tem que saber que, se a gente não estivesse onde estamos, estaríamos no lugar do outro. Então, eu acredito verdadeiramente que o nosso objetivo é um só. E por isso que assim,
esse evento é o começo de um trabalho que vai precisar muito de interação entre todos nós, né? Porque o momento, a gente percebe que, principalmente as transmissoras, evoluíram muito nos últimos anos, colocaram setores específicos de regulatório, o pessoal do regulatório, o pessoal do jurídico tem trabalhado muito. A gente vê que vocês trabalham muito na análise de casos concretos. O que a gente queria pedir para vocês é que todo esse empenho também fosse feito nesses momentos de revisão normativa. Porque eu sei que, às vezes, o trabalho de brigar por um caso pontual aqui, um ali, tem um retorno mais imediato, mas o retorno de longo prazo, de ter uma regulação bem feita, uma regulação estável e que todo mundo saiba a sua responsabilidade, o seu compromisso e os impactos disso, isso é um resultado, apesar de ser de longo prazo, é um resultado que é bom para todo mundo. É bom para o regulador, é bom para o regulado, é bom principalmente para o consumidor de energia do país. Então, o que eu quero finalizar aqui é só um convite para que vocês usem todo o pessoal que vocês têm, que eu sei que vocês têm, pessoas extremamente capacitadas, para, nesse momento de construção normativa, ajudar para que a norma realmente seja uma norma que a gente consiga estabilizar, porque todo mundo fala muito em estabilidade regulatória, mas estabilizar num vale onde está ruim é ruim, né? Ninguém quer, a gente quer estabilizar num ponto de máximo, num ponto em que realmente a gente atinge os objetivos. Tá? Obrigada. Eu vou dirigir minha pergunta ao Mar Miranda. Thiago. Durante, acho que, boa parte das apresentações da manhã e, acho que, do início da tarde, a gente discutiu, uma linha tênue sobre a questão da liberdade da gestão das transmissoras com relação aos ativos, né? E, assim, talvez hoje a gente esteja a gente foi para um extremo em que a gente tem que estar dizendo tudo que tem que ser feito, tudo com detalhe, né? E isso gera um pouco essa questão que você colocou, da morosidade e tal. E aí essa autonomia, talvez, acho que o melhor termo, ela está no ponto da maturidade e do modelo também, né? Ela é bem-vinda. Mas eu fiquei um pouco na dúvida com a tua apresentação, quando você começa a falar assim, faltou definir parâmetro regulatório da vida útil do equipamento, faltou uma definição regulatória, quer dizer, isso assim, vai um pouco para o outro lado, o lado do governo está sempre dizendo assim, olha, esse equipamento então é 30 anos, ou esse aqui é 45, ou esse aqui é desse jeito. Então, isso inverte um pouco, isso volta para o que a gente está discutindo do modelo talvez mais moroso, da gente estar tendo que bater o martelo para cada etapa, para cada fase, para tudo, né? Eu entendi errado ou a proposta é em linha do que está seguindo um pouco durante o dia, da gente seguir nessa autonomia das transmissoras, de tentar fazer essa gestão dos ativos, dela estar fazendo essas propostas, enfim... O que exatamente você quis dizer com aquele slide específico? Assim? Ok. Obrigado, Thiago, pela pergunta. Basicamente, Thiago, nós estamos com cerca de 97 mil equipamentos em ATD até 2024. A boa economia mostra que, se você fica passado um determinado limite, já passa a ser um grande risco para o investidor. E, por outro lado, o equipamento, quando passa a vida útil regulatória dele, e a vida útil regulatória é calcada na vida útil média física do equipamento, não podemos dissociar isso absolutamente, senão nós estaríamos criando elementos fantasiosos de regulação, ele tem que representar isto. Se esses equipamentos venceram a vida útil, o sinal regulatório existente é para substituí-los. Não há elementos de preservação. O sinal regulatório não assegura a manutenção desse bem, até mesmo pelo lado econômico. Esta é a nossa grande questão. Se você ainda completar com a pergunta, vocês gostariam de manter esses equipamentos? A cultura é de preservação. Tanto é que, ao invés de substituir os 97 mil, que nós cadastramos no ONS até agora, foram 13 mil equipamentos. Significa que eles estão conseguindo ultrapassar
mas estão agregando muito risco ao negócio. E, à medida que passa, nós estamos depreciando 3%, 3,3%, 3,1%. Quando chegarmos lá em 2024, como é que vai estar o sistema? Qual o grau de depreciação? Não vou dizer a confiabilidade do sistema, que o ONS é quem tem que alertar o CMSE a respeito disto. Mas, contudo, o sinal regulatório emitido pela ANEEL tem que significar vida útil regulatória igual à vida útil média física do bem. Sem isso, a gente não progride. A partir daí, o resto é consequência. Esclareci ou você quer que eu complemente? Não, esclareceu. Eu acho que eu vou aproveitar e vou fazer mais uma outra pergunta. Sinta-se em casa. Em um dos slides, aquele que você tentou dar o panorama assim, pós medida provisória, você meio que assim, pontua que a capacidade de investimento não é que se manter estável, né, vamos dizer assim. Né? É. Então, parte da, acho que uma das provocações até que veio da apresentação da manhã foi, puxa, por que, que então da relação que é X, então a gente só enxerga 10%, 20% de X? Você atribui um pouco a isso? Que outros fatores você poderia atribuir? Ah, basicamente, dentro da sua apresentação, Thiago, de manhã, da sua manifestação, foi muito oportuna aquela casa com isto. As transmissoras investiram R$300 milhões ao ano nesse período 2013-2017. Por isso que nós agora estamos mostrando para a ANEEL, para manter esse perfil de relação equipamentos ATD em percentual, chegamos a R$691 milhões de necessidade de investimentos ano. Esses são os nossos números. Ou seja, nós não investimos porque não tinha capacidade financeira, absolutamente. Só se investiu no mínimo de reforço imposto pela regra de contrato de concessão. O básico foi isto, porque não havia capacidade financeira. Agora que está vindo, passa a ter o quê? Capacidade de investimentos, né, de captação, e a capacidade também industrial. São dois elementos muito cruciais. O Brasil está perdendo muitos fabricantes de transmissão, apesar de nós estarmos vivendo um boom, mas tem uma fila muito grande. Vamos falar aqui, nós estamos num programa de seis anos, isto, fazer o equivalente a 6 lotes de leilão para obras de reforço e melhoria. É isso que nós estamos trabalhando, incluso a substituição do equipamento. Esse é um grande impacto. Imagina, reforço e melhoria significa algo da ordem de 6 lotes, 6 leilões, né, equivalentes. Isso aí, nós estamos competindo com obras também de licitação. Vai ser um grande boom. Nós estamos buscando, inclusive, linha com o Banco Mundial de financiamento específico para reforço e melhoria, para ver se a gente trata isso. Tá? Ok, obrigado. Mais alguma pergunta? Todo mundo cansado, querendo ir embora. O bom de ser o último encerramento de vida útil é com o encerramento também da apresentação. Bom, vou fazer uma pergunta para os dois. A gente conversou aqui mais cedo, a Marisa, o João Carlos, sobre as experiências internacionais, né? E a questão do plano, né? Resgatando a responsabilidade da transmissora na gestão dos ativos e a ideia de ter um plano a ser apresentado para o regulador, o Ministério, o ONS, que colocasse a gestão dos ativos, previsão de substituição, enfim. Vocês já avaliaram essa ideia? Vocês têm conhecimento dessa ideia? O que vocês têm a dizer sobre isso? Pode ficar à vontade. Leonardo, na verdade, eu tomei conhecimento disso aqui. Mas eu fiz questão, na hora do café, conversar com vários agentes, para entender um pouco o que significava essa questão da gestão de ativos. Né? Eu acho que, no meu entendimento, muito rápido, né, eu posso estar dizendo alguma coisa aqui, eu acho que a gente deve aprofundar nisso, nessa discussão da regulação, porque, como o Mário disse, né, nós temos a depreciação regulatória, que, a partir daí, a depreciação físico ou contábil, a gente perde o seguro. Mas, ao se fazer uma gestão de ativos,
você tem a recapacitação, pode, dentro daquele estudo, que, na verdade, pelo que eu entendi, é um estudo linear, né, você vai ver desde a aquisição até o descarte do equipamento e vai criar um plano ali, acompanhando todos os indicadores durante esse período. Óbvio que os indicadores vão te dizer, e aí a ANEEL vai saber, que aquele equipamento precisa ser substituído, porque, naquele momento, a equação econômica dele não fecha. É igual o Mário falou, é preferível substituí-lo do que deixá-lo, porque ele vai custar mais para a sociedade ou mais para o investidor, e, nessa hora, você pode também dar um sinal regulatório com segurança. O que eu vejo é que eu acho que isso deve se evoluir, isso mesmo. Mas, como eles disseram também que tem uma mudança cultural ao se implantar uma gestão de ativo, e a gente sabe, eu tenho experiências de várias mudanças culturais, né, implantações em empresas, que ela é longa, ela é demorada, não é uma questão que você faz de uma hora para outra, né? Então, você chegar hoje, falar agora, todo mundo tem que ter gestão de ativo, seria insano, vamos falar assim, né? Mas eu acho que a gente poderia, na discussão, que eu entendo, meu entendimento, que a gente faça duas discussões. Uma discussão para resolver esses problemas que estão eminentes aí, né, pelo menos até, e indicar para as transmissoras, aí, com devido cuidado, de que passem a fazer isso, já que, talvez, a gente estudar a regulação da Austrália, né, foi a Austrália que você falou, né, Austrália ou Inglaterra, e ver como isso está funcionando, eu acho que a gente podia partir para isso, porque vai dar um conforto para o regulador. De novo, vou fazer um disclaimer aqui, né, eu estou falando do que eu vi, tá? Eu acho que vai dar um conforto para o regulador para dizer que aquele equipamento está sendo trocado na hora adequada de ser trocado, não vai ter uma discussão longa se troca ou se não troca, né? E acaba com essa discussão que nós estamos tendo aqui, é vida útil regulatória, econômica, não sei o quê. Então, eu acho isso interessante. A outra coisa, o Mário comentou, e eu aqui, até por ser da BDIB, a gente faz essas discussões lá, ele falou, ó, a seguradora não mais segura se eu recapacitar ou se eu aumentar a vida útil de um equipamento. Mas as seguradoras sempre estão dispostas a conversar, né? Ninguém vai abrir mão de uma receita. Agora, para conversar, a gente precisa do sinal do regulador também. Quer dizer, o regulador ou o sinal técnico de uma gestão de ativos. Quer dizer, eu não vejo problema se você ampliar a vida útil de um equipamento, dado que você seguiu parâmetros adequados, que você comprovou que tem uma consultoria, você pode chegar na seguradora e falar aqui, pode segurar que eu estou dentro da regra. Então, eu acho que a gente precisa evoluir, e a discussão tem que ser aberta. Nós temos aqui a CETEP, por exemplo, que já tem experiência, já está há 3 anos tentando implantar isso, né? Então, quer dizer, já tem aqui um agente que pode nos ajudar a pensar se isso faz sentido ou não. A gente pode discutir a questão do seguro nesse âmbito, a gente pode... É por isso que, aliás, eu sou testemunho do seu esforço, do esforço de vocês todos, para agregar isso aí. Viu? O que você falou está extremamente... Eu assino, se você quiser. Mas é isso. Então, a minha visão é mais ou menos nesse sentido. Agora, é uma visão míope, né? É uma visão do que eu vi, do que eu pesquisei aqui rapidinho no café. Então, mas eu acho que aí que volta naquela questão da discussão que a gente precisa ter. A gente precisa sentar e discutir, trazer as pessoas que conhecem e discutir e fazer uma regulação perene, né? Com bastante discussão. Ok? Deu um chute aqui, mas você pediu, né? Obrigado. Eu penso que não existe vida futura sem a gestão de ativos. Ela é a evolução natural e cabal de que assim as coisas devem acontecer. A tomada de decisão não pode ser mais feita individualmente, baseado num elemento. Ela tem que ter uma visão global. Foi por isso que as transmissoras passaram a trabalhar com o ONS deste levantamento global da situação para poder inserir isso no plano de negócios das empresas, vis-à-vis também a questão dos investimentos, participação nos leilões de transmissão, a necessidade do reforço, olhar esse risco geral de onde é o melhor investimento de aplicação
e onde é que ela está sujeita às penalidades e onde é que tem também os devidos retornos, sem deixar de se preocupar com a qualidade da prestação do serviço adequado. E assim, nós levantamos este montante por empresa de equipamentos que precisam ser substituídos no médio prazo, e depois uma visão sistêmica eletroenergética para saber quais são as instalações de prioridade do ponto de vista da governança do sistema elétrico, e assim olhar por instalação quais são os investimentos, porque uma coisa é comprar um transformador, ele vai custar, por exemplo, $80 o caviar, quem sabe. Outra coisa é você comprar uma família de equipamentos e você ter que fazer um planejamento de longo prazo de financiamentos. Se não me falha a memória, somente Furnas até 2024, me corrija, viu, Leandro, de memória, são 900 transformadores, não é? Na ordem disto. Senhores, 900 transformadores encerrarão a vida útil. Essa visão global para tomada de decisão de quanto é que estende a vida, o que é que você vai fazer de atividade para preservar a prestação de serviço enquanto se providencia a substituição. Olha, isso aí são estratégias que já estão alcançando os conselhos de administração das empresas. Não tem mais aquela visão orçamentária de colocando qual equipamento que deva ser substituído. Tem que já englobar essa visão do negócio. As transmissoras detêm já essa visão do negócio, contudo, elas precisam aprimorar na técnica da gestão de ativo. É isso bastante recente para nós. Obrigado. Bom, tá joia. Agora já acho que a gente pode encerrar, né? Amém. O dia foi ótimo, muito, muito bom. A gente, eu anotei aqui umas 6, 7 páginas, eu tenho certeza que a equipe anotou até mais. Muitas ideias surgiram, o debate foi muito interessante, e é só o primeiro, né? A gente está aberto para continuar a discutir, a gente faz reuniões paralelas, como a gente tem feito em vários processos, né? O Procop até colocou aqui o caso do HVDC. As consultas públicas estão abertas, né? Consulta número 5 e número 6, contribuam, por favor. Eu entendo que essa discussão hoje aqui ela pode servir de inspiração nas contribuições, e a gente ainda está na etapa do diagnóstico. Então, a SRT, a ANEEL, não tem ainda opinião sobre o assunto. A gente quer ouvir mesmo experiências internacionais, opiniões das transmissoras, das entidades do setor, para só então a gente começar a bolar as alternativas do que fazer. Mas a palavra simplificação ela tá presente, né? Acho que isso todo mundo concorda, simplificar é muito bom. O desafio é simplificar mesmo, né? Porque quando a gente começa a se debruçar sobre as regras, a tendência de complicá-las é muito grande. Né? Ah? Com certeza. Leonardo, só, eu não posso perder esse gancho. A regulação do HVDC tem 4 páginas, não é isso? 4 páginas. Olha como que a discussão foi produtiva. Inclusive, é uma audiência pública que a gente vai abrir sobre o assunto, né? Quero dar aqui uns recados, agradecer a todo mundo, agradecer aos palestrantes que vieram aqui, disponibilizaram o tempo e a experiência deles. Agradecer às áreas também que estão trabalhando com a SRT nesse trabalho. Não é só a SRT que está desenvolvendo o assunto aqui na ANEEL. A gente tem a SRM, a SCT, a SFF, a SFE e a SGT. São 5 áreas e parceiras da SRT. Avisar que o evento hoje foi gravado, ele vai estar disponibilizado no site da ANEEL, a gente vai montar um é hot site que fala, né? Um sitezinho lá bonitinho do evento Inova Transmissão, e as apresentações vão ser disponibilizadas lá também, tá bom? E convidar todo mundo para a nossa próxima discussão, dia 9 de maio, Inova Transmissão de Acesso, tá? A gente vai discutir conexão, tá bom? Muito obrigado, e eu passo as palavras para o Eduardo. Então, como já foi falado pelo Leonardo, na verdade, ele ia dar esse comentário a respeito das apresentações e do vídeo, que vai ficar disponível na página da ANEEL. Bom, sendo assim, agradeço a todos da mesa, agradeço a vocês que participaram, e tenham todos uma boa tarde.